Laboratório da Paisagem, antes de mais, é uma associação na qual tem como constituintes o município de Guimarães, a Universidade do Minho e a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. E por isso, como um centro de investigação e de educação ambiental, porque realiza um conjunto de projetos na área da sustentabilidade ambiental, tem muitas atividades, por um lado na área da educação ambiental, mas por outro também na muitos projetos de investigação e desenvolvimento. O laboratório tem participado em muitos projetos, nomeadamente no que diz respeito à educação ambiental, através do programa Pegadas, que é um programa que foi desenvolvido pelo município de Guimarães, com o Pelouro da Educação e o Pelouro do Ambiente, no qual hoje em dia o Laboratório da Paisagem coordena. Inspirado também no modelo do Ecoescolas, no qual tem o objetivo de ser um programa integrado e transversal, horizontal a esse nível. Por isso, de alguma maneira, envolve todas as escolas, todos os alunos, toda a comunidade escolar, e a partir daqui são desenvolvidas e existe um mapa de cerca de 200 atividades. Guimarães ter alterado, digamos assim, a mentalidade e o comportamento das próprias, da própria comunidade, dos próprios cidadãos. Este percurso é o mais fundamental, como tem dito o Sr. Presidente de Câmara, não é só pelo objetivo de sermos capital verde europeia, mas é tudo aquilo que nós temos vindo a fazer e com isso já ganhamos. O compromisso da Capital Verde, através do Laboratório da Paisagem, na qual teve sediada a estrutura de missão, é mais do que o prémio, é isto que eu estava a dizer, é o caminho. E tem uma implicação fundamental, não só pelo facto de Guimarães poder vir a ser um modelo, poder vir a ser inspirador para outras cidades da mesma dimensão, que isso é fundamental, ou seja, Guimarães a partir daqui dá provas para outras cidades portuguesas, mas também para outras cidades a nível internacional, que é possível que uma cidade de média dimensão possa mudar o chip, possa mudar o comportamento das pessoas através da introdução de projetos, investimento e através daquilo que são as medidas públicas.